Oi, eu sou a Carlinha, estou aqui de volta para o nosso encontro de toda segunda-feira à tarde, né? Para a gente começar a semana bem com a mensagem da Carlinha. A gente ficou fora aí uns dias, esse período de festa, estamos retornando hoje. É uma alegria enorme estar aqui de volta e ter você aí do outro lado me acompanhando. Aproveita para chamar as amigas aí, compartilhe com todo mundo e vamos aí dividir essas palavras positivas para todo mundo ter uma semaninha mais leve e mais gostosa, né? Como o momento é muito propício, é uma hora que a gente, todas nós, né, falamos muito no recomeçar, início de ano, né, dar no reiniciar, recomeçar a vida, as coisas. Então, é esse o tema que eu separei para a gente hoje. Sempre é hora de recomeçar. Eu peguei o gancho da data, porque sei que é nesse período que a gente tem uma tendência a parar e pensar em querer refazer as coisas de outra maneira ou fazer aquelas que a gente adiou, né? É sempre válido, mas o que eu queria deixar aqui é que é válido sim, claro, na virada, no início do ano, a gente ter essa meta, mas que o recomeçar sempre é possível a qualquer momento do ano, a qualquer momento da vida, tá? A ideia é essa. Então, só para começar, um textinho muito breve. É uma mensagenzinha, né? Que diz o seguinte: certa noite, o prédio de uma empresa pegou fogo. Na manhã seguinte, o dono foi até as ruínas daquilo que havia sido seu negócio e, sobre os escombros, colocou uma mesa. Nela havia um cartaz bem grande que dizia: perdi tudo, mas não perdi minha esposa, meus filhos, minha equipe e minha esperança. Então é isso, gente. É recomeçar quantas vezes for preciso, independentemente de data, né, de virada de ano ou não. Se agora você sente uma força maior para isso, que ótimo. Mas se daqui um mês, 2 meses, 3 meses você achar que precisa recomeçar de novo, que precisa, sabe, engatinhar e batalhar tudo de novo, bora lá. Acho que não tem época para a gente reconstruir a nossa vida, reconstruir a nossa história, refazer aquilo que não está bem feito ou que não foi tão legal e que a gente pode tentar de outra maneira, né? Eu costumo dizer que a gente tem assim por uma dádiva divina mesmo, todas nós, todas, sem exceção, temos assim à nossa disposição 365 dias no ano para a gente se reinventar, para a gente recomeçar, para a gente replanejar, refazer, né? Querer novamente, persistir. Não é uma data, não é só um dia 1º de janeiro, mas pode ser o 2, o 3, o 5, o 30 e de qualquer mês do ano, né? Então, toda hora é hora para você parar. Não está legal a situação, aconteceu algum problema, preciso refazer, preciso retomar aqui. Toda hora é hora. Passou meio. Já arrastei aqui até o meio do ano, mas assim que virar o ano, eu retomo. Não perde mais tempo, sabe por quê? Porque o nosso tempo é muito breve, né? E ele é incerto, na verdade. Ninguém sabe com precisão o dia de amanhã. Então, faz hoje, independentemente se hoje é janeiro, se hoje é dezembro. Faz hoje aquilo que você quer refazer, recomeçar, reiniciar, né? Ou até reencontrar, por que não, né? Acho que não dá para a gente marcar a hora para ser feliz, não dá para marcar a hora para a gente, desculpa, se encontrar satisfação nas coisas ou realização nas coisas, né? Eu acho que a gente, se a gente tem a graça de estar, né, de estarmos vivas, é aproveitar cada dia para isso. Acho que um dia após o outro, nenhum dia é igual. Então, todo dia é uma chance, é uma possibilidade de se reinventar, de se recomeçar, né? Eu sei que todo ano, e aí eu me incluo nisso, né? Toda virada do ano, a gente faz então aqueles mil planos, mil promessas, metas para o ano 2018. Ótimo, isso pode dar às vezes um caminho para a gente, um norte. Mas se você não fez ainda, se você está confuso, você acha que pode fazer daqui a pouco, faça independente da hora que você estiver vivendo, né? Não faz só no mês de janeiro, não faz só nessa semana. Ah, é primeira, segunda-feira, dia útil do ano. Os dias são úteis quando a gente produz alguma coisa, seja que hora que for. É assim que eu penso, né?
Então, eu acho que para viver de fato um novo ano, a gente não precisa fazer uma lista de boas intenções apenas na virada, entendeu? E nem acreditar que só nessa data específica que as coisas vão mudar, que a recompensa vai chegar, ou que a justiça possa ser feita, ou que os direitos vão ser respeitados, que o amor vai surgir, o respeito vai, sei lá, perpetuar. Não, acho que todo dia existe uma possibilidade. As coisas só não acontecem quando a gente cruza os braços mesmo. Ou a gente se acovarda, ou a gente tem preguiça, ou a gente tem medo, ou a gente adia. Adia por quê? Por que a gente insiste em adiar uma coisa que precisa ser feita, né? Então não precisa esperar a hora certa, a hora marcada. Faz agora. Faz agora, nesse momento, seja o tempo que for, a semana que você estiver vivendo, entendeu? Então, para viver mesmo um ano novo, acho que você precisa fazê-lo ele novo de fato. Ele só será novo quando você mudar essa atitude, entendeu? Não ficar presa só às coisas da... É só na virada, é só nos planejamentos do Réveillon e depois disso a gente empurra com a barriga. Se não conseguir fazer, no ano que vem eu prometo de novo. A gente tem que prometer sempre e querer sempre mais, óbvio, mas não perde mais tempo, assim, não marca data para recomeçar, mas não, também não se acovarda, não espera sentada que as coisas aconteçam só porque você mentalizou alguma coisa ali na virada, né? A gente tem que se mexer sempre, né? A gente tem que trabalhar todo dia, a gente não tem que correr atrás das coisas todo dia, porque nada cai do céu. A mesma coisa são os sentimentos, ou tudo aquilo que a gente quer alcançar no decorrer do ano, né? Ou a gente faz, ou a gente fica para trás. A verdade é essa, né? Tem até uma passagem, vai aparecer aí na tela para vocês, quem está acompanhando a gente aí, é uma passagem da Bíblia, né? Que diz o seguinte... O fracasso nunca é o final. Quando as forças da vida nos atingem e nos fazem cair, é bom lembrarmos que para tudo há sempre uma nova chance. Então é isso, eu acho que a gente sempre tem a possibilidade de tentar de novo. Você pode tentar hoje, não deu certo, e amanhã é dia de tentar de novo, né? Não marca hora, não marca dia, não marca mês, não marca na agenda. Não, hoje eu não marquei, não vou fazer nada. Eu marquei que o mês que vem eu vou... Faz agora. Não tem a chance de fazer agora. Você não está com força, com saúde, com vitalidade. Não tá viva para isso. Perde tempo não, esperando o que pode não chegar, né? A gente tem que fazer o hoje, né? O que passou, passou, ficou lá. Ali na frente é a gente que constrói, mas dia após dia. Então, reconstrói hoje, recomeça hoje, refaz hoje, reencontra hoje. Todo tempo é tempo para você dar um chacoalhão aí na sua vida e de repente dar aquela guinada que você tanto protela e aí você só promete na virada e de repente se acomoda ou se acovarda, porque tem muitas coisas que intimidam a gente mesmo, que dá segurança, às vezes as coisas são tão difíceis, a gente perde um pouquinho do ânimo, mas entregar os pontos de vez é o mesmo que dizer, tô aqui, já fiz tudo, não preciso de mais nada. Não é isso que você vai pensar, né? Então, acho que ninguém precisa aguardar, é o que eu quero reforçar. Ninguém precisa aguardar a chegada dessa data, né? A virada do ano novo, para rever suas próprias atitudes, renovar suas esperanças, buscar outros caminhos, entendeu? De janeiro a dezembro, todo tempo é tempo para isso. Então, bora recomeçar, toda hora é hora. Queria ver se tem alguém falando com a gente aí já, Isa, para a gente depois continuar. Tem. Um oi aí, geral. Dica. Tem, o pessoal tá falando boa tarde, né, primeiramente. Boa tarde pra todo mundo que tá aí, legal. Tinha uma moça, mas sumiu o comentário dela aqui, e ela falou que era sua fã, que era pra você mandar um beijo. Minha fã. Não sei se aparece de novo, a Isa com certeza vai me falar o nome, às vezes dá esses chabus aí só. Um beijo grande pra você que disse que é minha fã, super obrigada, valeu o carinho, viu? Bom ter você comigo. A Iracelia falou que amou o tema, ele é perfeito. Oi, Iracelia, é isso aí. Então, bora praticar, hein? Ela e a Neia. Neia, um beijo pra você. É isso, recomeçar sempre, né?
A Solange falou, tema maravilhoso, você tá de parabéns. Obrigada, Solange, você é muito carinhosa, valeu. E a Ilza falou, um pequeno passo de cada vez. Sim, exatamente, é Ilza, né? Ilza. Isso mesmo, Ilza, é devagar e sempre, né? A ideia é essa, o refazer, o recomeçar, todo dia que seja um pouquinho mesmo. Como eu falei, não importa a data, é um passinho por vez e você vai longe, né? Ruim é quando a gente quer dar um único passo e já atravessar tudo de uma vez. Aí fica difícil, né? Tem mais alguém? E a Neia também falou que esse tema é exatamente para ela. Ô, Neia, que bom, Caio. Tá repensando nisso? Tá pensando em refazer, reconstruir, reiniciar? Então é isso, sempre. Não importa se é a virada, se já foi a virada, se não foi. A virada é a gente que faz. Eu acho que é a virada na nossa vida, né? Então, até vou retomar aqui um pouquinho e depois a gente fala mais um pouco. É o tal negócio, como falou nosso amigo, um passinho por vez. Porque dificuldade, problemas, todos têm. Não é assim, eu sei que não é simples. Ah, quero hoje, eu vou fazer hoje. Não, é difícil, os problemas existem, estão aí para todo mundo. Mas o que a gente precisa é aprender a lidar com eles de modo que eles não, sabe, não enfraqueça a gente, eu não derrube o nosso ânimo, a nossa disposição para dar essa guinada, né? Ou seja, perseverar, mesmo que o universo conspire a favor. A gente tem que ser teimosa mesmo, sabe? Tá conspirando a conta? Seja teimosa e insiste, né? Persiste. Por mais difícil que possa ser, e muitas vezes é mesmo, eu acho que a persistência é que nos dá força, eu acho que ela abre, né? Expande assim a nossa mente e expande o nosso olhar. Eu acho que aí a gente consegue até enxergar mais soluções, outros caminhos mais fácil, né? Quando a gente se fecha, se acovarda, ou só espera uma oportunidade X para fazer as coisas, a gente tem uma tendência a fazer com que as coisas fiquem muito mais difíceis mesmo, né? Então, você acha que não consegue? Acho que tem um exemplo bem legal. Consegue sim. Tem um... Fala que até um conto chinês e tem tudo a ver. Ele fala que, então, para quem acha que não consegue se recomeçar a qualquer instante da vida, por mais dificultoso que seja o momento, ele pede para que você, ele sugere, né, que você siga o exemplo dos pássaros. Aí diz assim, quando os pássaros começam a construir um ninho, eles passam dias recolhendo materiais. E quando o ninho fica pronto, lá vem a ação do tempo ou do próprio ser humano e o destrói. O pássaro desanima? Não, ele começa tudo outra vez da mesma maneira. E assim ele faz quantas vezes forem necessárias. Dói recomeçar do zero? Claro que dói, eu sei que é difícil. Mas o pássaro, por exemplo, ele emudece ou ele retrocede? Muito pelo contrário, ele simplesmente segue cantando e fazendo de novo o tal do ninho. E se não deu hoje, amanhã ele constrói de novo. E aí ele constrói de novo e de novo. Porque todo dia ele desperta e fala, é hoje que eu tenho que fazer. É hoje que eu tenho que fazer. Eu acho que é assim que a gente precisa tocar esse ano aí. Muitas coisas pela frente, a gente sabe das dificuldades que já tivemos no ano passado e talvez seja um ano ainda para a gente tirar muitos obstáculos do caminho, mas eu acho que a gente tem a força para isso quando a gente só não entrega ou não espera que uma coisa caia do céu, né? Vamos mexer, nos movimentar todos os dias, que seja um pouquinho por dia, mas faz. Você começa agora, começa já, começa esse minuto, por que esperar amanhã, né? Faz agora. E aí se o desânimo bater, porque às vezes bate, eu sei, é tentar não se entregar mesmo de verdade, né? Essa força a Deus, ao cosmos, busque energia no universo, seja o que for, e avança, vai, segue adiante, bola para frente, né? Cabeça erguida. Tem uma frase também que diz assim, junte os pedacinhos da sua esperança e volte ao seu caminho, mesmo que seu ninho seja destruído outras vezes. Isso, vai ser destruído? Muito provavelmente vai, porque nada acontece tão perfeito e logo de cara. Não é fácil, a gente tem que ir fazendo uns ajustes, tirando umas arestas aí, né? Mas é isso, renova a esperança, renova a força, cria coragem, tenha vontade e bora lá, gente. Recomeçar todo dia que você despertar, todo dia que você acordar é tempo para isso, né? Eu acho que a vida é um desafio constante,
E a gente precisa aceitar esse desafio, não se acomodar a ele, né? Então, busque novos olhares, sabe, olhar as mesmas coisas de um outro jeito, vai experimentando, vai fazendo, vai refazendo sempre que for preciso. E não importa se você tiver que fazer uma, duas, cinco, sete, dez vezes, não tem problema, senão que você tem força para isso, entendeu? Então, bora lá fazer, né? Tem mais alguém aí, Isa? A Valquíria tá falando que tá certo, não importa a data de hoje. Isso. Não importa a data, hoje é o dia. Isso mesmo, Valquíria, muito bem, não importa a data, hoje é o dia. Vamos levar isso com a gente todos os dias, então. Vou levar sua frase comigo também nesse ano, Valquíria. E a Neia tá fazendo uma pergunta. Diga lá. Ela disse que tem vontade e necessita recomeçar, mas ela tá se sentindo presa às responsabilidades que deixam, que as pessoas dependem dela. Tá, então. Mas o seu recomeço, que aí, vamos ver se eu entendi. Você sente que precisa recomeçar talvez algumas coisas na sua vida, refazer de outro jeito, é isso? Isso, aí ela sente presa às responsabilidades, porque essas responsabilidades são as pessoas que dependem dela. Mas o recomeçar, o reconstruir, não é necessariamente você deixar de fazer o que você já faz, entendeu? Eu acho que é o recomeçar algum plano que não deu certo, isso implica em você deixar de fazer as coisas com outras pessoas, se for isso, porque é um pouco genérico, né? Acho que vale então uma conversa com essas pessoas que você tem essas responsabilidades. Talvez essas responsabilidades que você tenha, é isso que talvez esteja atravancando sua vida, sei lá, você está precisando de um tempo para você, é isso? Recomeçar de um jeito diferente, assumir menos responsabilidades, então aí é conversar, é olho no olho, né? Dividir as tarefas, dividir as responsabilidades, ou mostrar até que ponto isso não está sendo bom para você. Só de você ter a consciência de que você precisa refazer alguma coisa de outro jeito, já é um passo. Agora você tem que fazer. Então conversa, dialoga aí com as pessoas, não sei se é a família, enfim, seja quem for também. Se você sente necessidade de fazer diferente, você precisa fazer. Porque aí acaba refletindo bem para todo mundo, não só para você. Tá bom? E a Sally disse que ela está passando por uma situação difícil, mas cada dia é um dia. Deus me dá forças para ela. É isso aí, Sally. Perfeito. E dá mesmo. Estou na torcida e vai dar muita. Você já tem um olhar esperançoso. Você tem a consciência, óbvio, que a coisa está difícil, o momento está difícil. Mas você tem a esperança de que isso pode reverter. Isso já é um indício de alguém que quer refazer, recomeçar, reconstruir. E você vai conseguir. Se apega aí nessa força que você tem fé, né, pelo que você disse, você tem a esperança, né, acredita que Deus te ajuda, então se apega nessa força e bora lá, já deu tudo certo. Só com a disposição, acho que quem tem a disposição para isso, consegue, cedo ou tarde consegue. É isso? É isso. Tem duas, na verdade uma é uma frase que eu vou colocar e depois é um trechinho de um romance para a gente arrematar. Tem uma frase que diz assim: somos feitas de rupturas, mudanças e continuidades. E viver é renovar sempre, é inovar, é se movimentar. É isso, é só para amarrar a coisa, né? Viver não é, eu acho que não é algo rotineiro, é diferente de falar que você tem uma rotina, é outra coisa. Viver é o renovar constante, né? É o mudar constante, todo dia. Ninguém tem uma fórmula exata, eu vou viver assim hoje, amanhã, depois e depois. Você pode até planejar alguma coisa, mas quando você acorda amanhã já virou totalmente. Então, viver é movimentar-se, é descruzar os braços, é encarar o novo, é refazer o que foi feito até hoje, estava bom, pode melhorar, então refaz. E tem um trecho do romance Encontro Marcado, de Fernando Sabino, que diz o seguinte: de tudo ficaram três coisas: a certeza de que estamos sempre começando, de que precisamos continuar e de que seremos interrompidas antes de terminar. Portanto, devemos fazer da interrupção um caminho novo, da queda um passo de dança, do medo uma escada, da procura um encontro. Então é isso, levantar e ir adiante, sem medo, sem nada que te, sabe, sem as amarras mesmo,
refazer de novo e de novo e de novo, e quantas vezes for necessário. Sem hora marcada, sem mês marcado, sem ano marcado. Vamos levar isso para esse ano. A hora é agora. Para todo dia, lado que se acordar, eu acho que vale se acordar e falar, agora é a hora. Então, é a hora de quê? Quero mudar de emprego? Quero... Seja que for a mudança, quero falar de algum jeito com a minha família, quero mostrar para o meu filho que aquele caminho é melhor, seja o que for, gente, vale para tudo. Para a vida pessoal, emocional, fisicamente também, tudo que você quiser mudar, sentir vontade, faz agora, né? Não marca data, não põe um carimbo lá na agenda para isso. Acho que data já basta os boletos que a gente tem para vencer, né? Isso não dá para escapar, tem aquilo determinado. Mas a sua vida não, a sua vida é você que marca a data, você que faz as coisas. E como o tempo passa muito rápido, não perde tempo planejando o tempo, entendeu? Bora lá fazer, arregaçar as mangas. Se não der certo, é experiência adquirida, é isso que eu levo comigo hoje em dia. Aí eu tento amanhã de outro jeito, uma hora certamente você acerta. Tem alguém mais aí, Isa? A Neia e a Sally foram as duas... Nossa, que você respondeu. Tá, uhum. Elas estão agradecendo pela atenção e pelo carinho. Imagina, eu que agradeço vocês. Espero que valha a pena, pelo menos para vocês repensarem algumas coisas, né? Às vezes aí as mudanças da vida que a gente leva, o ritmo que a gente leva, tudo que a gente tem que fazer. Eu sei que não é assim mudar, ah, tá, como eu não quero mais hoje, amanhã eu faço tudo diferente. Eu sei que não é assim, é um processo, mas o que vale para vocês levarem para todos os dias... É que você, nem que seja um pouquinho por vez, você pode mudar, tá bom? E tem uma última pergunta. Pode falar. Da Lírio, falando quando você está rodeado de pessoas negativas, uhum, e que você percebe que não aceitam a sua vitória. Cai fora. Eu costumo não ficar muito perto, não. Porque às vezes tem, por mais que você seja positiva, as coisas rodeadas são muito pesadas... Não fica perto, ou então não absorve para você, ou então deixa para lá, deixa de falar. Seu pensamento é mais forte que qualquer outro. Tem pensamentos invejosos? Manda um pensamento de luz para essas pessoas, manda boa energia para elas. Às vezes eu costumo brincar, e eu não tô de brincadeira mesmo, eu falo, eu vou rezar para você. É no bom sentido, é mandar boas vibrações. Eu senti que a pessoa está muito negativa, muito pesada, muito ruim. Não é para mim, aí é um problema dela, ela precisa se resolver para viver melhor. E eu não posso pegar isso para mim. Então, você emanda bons pensamentos para elas, elas precisam mais do que você. E não se acovarda, não, porque isso não pega a gente que tem esperança e positivismo na vida, tá bom? Oh, olha que engraçado, a Ilza acabou de responder o que você acabou de responder para Lírio. Jura, Ilza? Ela falou, para as pessoas negativas, ou eu me afasto, ou eu oro por elas. Nossa, estamos numa sintonia de pensamento muito bom. Eu acho que talvez esse seja o caminho mesmo. Ou se afasta, ou reze por elas, exatamente. Às vezes que elas mais precisam de luz, né? A gente pode distribuir a nossa, já que a gente brilha tanto, né? É isso. Tem mais alguém? Eu acho que é isso. Tá bom, gente. Então fica a mensagem pra gente aí engrenar 2018. Levar com a gente todos os dias, então, que todo dia é dia de refazer, recomeçar. Todo dia é um dia da virada, da nossa virada, tá bom? Que todo mundo tenha força, vontade, coragem, iniciativa pra isso. Nem que você mude um bocadinho por dia, que leve o ano inteiro para atingir aquele ponto que você quer. Não tem problema. O importante é não marcar a hora e não cruzar os braços esperando para isso. É fazer. Faz que você chegue lá, tá bom? Então fica o convite para a gente se encontrar aqui de novo na próxima segunda, né? Nesse horário. Fica também só refalar para todo mundo que quem acompanha a gente aqui também pode acompanhar a mensagem da Carlinha na revista Ana Maria impressa, né? A revista que sai toda terça-feira, a partir de terça nas bancas. Toda semana uma mensagem diferente para quem também quer ler algumas palavras positivas aí, tá bom? E continue conversando comigo, mandando mensagens, perguntando, porque a gente sai do ao vivo agora, mas durante a semana toda a gente está aí dentro das redes sociais e a gente pode continuar conversando com o maior amor do mundo, tá bom? Então, super recomeço de ano para vocês, muito amor, muita luz,
e a gente chega lá, tá? Valeu, carinho, pela companhia. Um beijo, até segunda.